Beleza, aqui é o Marsupial e hoje eu vou bater de novo meu recorde de no coin, que é 41 segundos. Agora vai ser 41 ou mais. Vamos lá. Peraí. Será que tá de sacanagem? Ah, de novo? Tá de sacanagem? Vamos lá. Ah, mano, esse jogo tá de brinquedo comigo, né? Tá de brincadeira. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Ah, eu já costumo fazer a bola. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, quatorze, quatorze. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, ai, 15 segundos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 40, ai, 44, 44 segundos. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, deixa o like, ativa o sininho. E falou!